Yes. I'm starting. Thank you, Sebastiana. See you. Hi, people. Sorry, today I'm late. I am 4 minutes late. Sorry. It's my fault. My fault, minha falha. My fault. Sorry. But good. Sebastiana has already called me on WhatsApp to check it out. Sebastiana já me ligou to check it out, para verificar. But all is fine. All is fine. I think I overslept. What does this mean, to oversleep? What does it mean, oversleep? Dormir em excesso. Lembra que over, acima, né? Acima. Oversleep, dormir em excesso. Passado, I overslept. But I didn't oversleep. I did gymnastic and forgot about the time. I did my gymnastics. I did my exercises. Eu fiz meus exercícios, minha ginástica, and I forgot about the time. So good, Adair, Jonas, Teresa, Cristina, yes. Teacher, estava preocupado. I know. I'm sorry. Good morning, Sebastiana. Maria do Carmo, Modas, SJ. Luzia Aparecida, yes, good. Luzia Batista, so many Luzias we have here. Um especial bom dia para a melhor ensinadora de inglês do YouTube. You make my day. You always make my day. Você sempre faz o meu dia. You all do. Vocês todos fazem. Somebody asked me that, or somebody told me, somebody asked me, alguém me perguntou, no, somebody told me, alguém me disse, I don't know verb to be, eu não sei o verbo to be. Gente, não se preocupe. Não precisa saber assim, não, mas como que é o verbo to be? Assim, é muito fácil. I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. Não, mas é mais complicado. Sim, de fato, o verbo to be é, como em português também, o verbo ser é um verbo assim bastante irregular. Você vê como ele muda de eu sou, você é, né? É, eles estão, né? Ele está. Eu sou, não, quer dizer, eu entrei no verbo estar. Eu sou, você é, né? Muda de pessoa para pessoa. Enquanto você vê, eu trabalho, você trabalha, ele trabalha. Eu estudo, você estuda, ele estuda. O verbo é muito igual, tá? Mas o verbo ser, em todos os idiomas, eu sei, todos não, mas que os idiomas que eu sei, em russo, em alemão, em francês, ele é totalmente irregular. Não precisa decorar, porque decorar lista, vocês não vão falar e não vão compreender. Mas vocês fixam bem assim. Vocês já sabem, how are you? Então, como está você? Então, como que você está? You are. E no passado, também vai terminar com R. You were. Né? Como estava você? Ou, por exemplo, where are you? Onde você está? Como fica no passado? Até as duas sílabas parecem meio parecidas. Vai ser, where were you? Onde está você? Where are you? No passado, where were you? Vocês tendo uma vez uma frase, a única coisa que tem de se acostumar é não pensar como que é, como... Eu já sei uma frase com estar. E
Ser, estar, é a mesma coisa em inglês. Qual é a frase que todo mundo sabe? How are you? Are you? Ah, você está em casa? Como que eu falo isso, você está? Você pega esse are you, do how are you. Are you home? Você está lá? Você está aí? Are you there? Are you there? E nós temos que passar para essa técnica. Vocês já sabem muitas palavras em inglês. Todo mundo, mesmo quem diz assim, ah, não sei nada em inglês, sabe. Porque inglês está em toda parte, tá? Toda hora se fala palavras em inglês. Lembra? Ah, como que fala dia? Como que fala dia? Você sabe de happy birthday, dia de aniversário. Sunday, dia do sol, né? Ah, todo lugar. Black Friday, preta sexta-feira, né? Day. Nós temos, ah, day, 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 ah, day. Ah. E, entenderam o que eu quero dizer? Procurar. Eu já tenho essa palavra, eu já tenho essa palavra, e agora eu vou buscar ela e vou usá-la, tá? Então, como é o passado de are, you were, you were, you were. Na pergunta, were you, were you, were you? Muito bem. He, veja, é fácil. Are termina com R, were termina com R. Fácil, né? Então, where were you? Where were you? You were there. Você estava lá. You were there. You were tired. Você estava cansado. Então, é a mesma coisa. You are happy. Você é feliz, você está feliz. You were happy. Você era feliz, você estava feliz, tá? Isso que confunde um pouquinho, porque é e está. Né? He is, termina com S. No passado também termina com S. He was, she was, it was. Tá? Então, significa onde você está? Where are you? Onde está ele? Where is he? Where is he? E você vê como a entonação cai no verbo. Né? No, onde ele estava? Where was he? Where was he? She was, the dog was. Você, o tempo estava bom ontem. The weather was good. E, de fato, essa pessoa que me falou que precisa saber muito bem o verbo ser, está, porque se usa muito, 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 tá? Então, por exemplo, fica. A gente vai falar is, quando fica num lugar, tá? Por exemplo, the office is on the first floor. O escritório está no primeiro andar. Não temos esse ficar, parece, temos que falar está. Ah, vou dizer, o restaurante... costumava ficar aqui, estava aqui, era aqui, né? Vai ser used to be, você vai usar com o verbo to be, né? The house was here, a casa era aqui, né? The house was here, também pode fazer the house used to be here, você vê? Porque é o verbo to be, né? Used to be, costumava estar aqui, tá? Então, só o seguinte, I am, como fica o passado? I was. You are, you were. He is, he was. Forma uma frase e repita muitas vezes essa frase. Aí você vai ter essa frase na memória, ok? All right, let's see. Adair, as I do every Saturday's mornings, como eu faço todas as manhãs de sábado, I'm here again, happy, estou aqui outra vez feliz, attending these always English classes so well explained. Attending, gente, attending é assistir, frequentar, tá? Attend, tá? Por exemplo, attend church, frequentar a igreja. Attend a meeting.
assistir, frequentar, estar presente numa reunião. Attend class. Tá? Assistir, frequentar. Attend. Attend class. By our dear and blessed Elizabeth teacher. Thank you, Adair. Fazer o mundo. Como se fala, me sinto como. Pensei que era feel like, mas vi que isso significa estar com vontade de. Também, também. Porque quando você se sente como, quando você sente uma vontade de, você se sente como ter aquilo. Né? Então, é de fato é a mesma coisa. E like, depois o verbo termina com ing. Por exemplo, I feel like going. Eu estou com vontade de ir. I feel like dancing. Eu estou com vontade de dançar, né? Tá? I feel like a fool. Eu me sinto uma tola. Eu me sinto como uma tola, né? I mean, me sinto como. The same word. It's the same word, yes. Maria Dulce, bom dia. Thank you. I had a shower. I had a shower. Eu tomei chuveiro. I did my gym. I did my gym. Fiz minha ginástica e tomei meu chuveiro. Thank you. Um spa, bom dia para melhores em YouTube. Jonas, yes, fine, fine, Jonas. Fazer o mundo, good morning. You are so wise and kind. Thank you. You must be too. Você também deve ser. You are so wise and kind. Ele disse, você é tão sábia e bondosa. Né? A gente só vê as boas qualidades nos outros quando a gente também as tem. Então, você também deve ser wise and kind. Thank you, fazer o mundo. Good morning, dear Elizabeth. Yes, Lopes. Tico. Good, good. All right. To begin with, para começar, some expressions. Algumas expressões. You are going to hear a lot. Tá? E se pensa que é, suppose, suponho. Quando você fala assim, I suppose, eu suponho. A gente mais fala assim, I assume, eu suponho, I assume. Né? I assume you are the mother of, eu suponho que você é a mãe de fulano, né? I assume, né? I suppose também. Mas quando está junto exatamente com o verbo to be, I am supposed to. You are supposed to. Significa o seguinte, é para eu fazer isso ou aquilo. É para você. Por exemplo, you are supposed to drive on the left side in England. You are supposed to drive on the left side in England, in Australia, in some countries. You are supposed to drive. É para você dirigir no lado esquerdo. Tá? You are supposed to. Né? You are supposed to have the passport. You are supposed to have the passport. É para você ter o passaporte. Né? Também se vê em português, muitas vezes fala assim, olha, tem de assinar aqui. Tudo bem, mas em inglês já não se diria você tem, que você assina se você quiser, você não tem que assinar. Tá? Você assina se você quiser. Então, o que eles vão falar? You are supposed to sign here. You are supposed to sign here. Tá? O que eles vão falar? You are supposed to be at the airport 1 hour ahead of time. You are supposed to be at the airport 1 hour ahead of time. É para você estar no aeroporto 1 hora. No passado, como fazem? You were supposed to. Se você pergunta, era para eu?
Was I supposed to? Was I supposed to? Rosa Maria. And vou viajar amanhã. Wow, you are going to travel tomorrow. Rosa Maria Lemes. You are going. Ah, no, you want to know. You want to know. Okay, você quer saber. Then, I'm leaving tomorrow. Or I'm traveling tomorrow. Okay, enough of supposed to. Chega de supposed to. Né? O futuro, principalmente com os verbos de locomoção. O que, que é? Eu vou, ele vem, eu dirijo, eu te levo, tá? Eles chegam. Você vê, são verbos de locomoção. A gente, com certeza, o futuro vai falar desse jeito. Por exemplo, he is coming tomorrow. O tomorrow já indica o futuro. Tá? Em português também se fala, ele chega amanhã. Vê? Você não escuta ninguém falar, ele chegará amanhã. Talvez ele vai chegar amanhã, ainda se fala, né? Mas ele chega amanhã. Ele chega no avião das 5. Né? Mas é o futuro, mas se fala o presente. Então, em inglês também se vai falar assim. I'm traveling tomorrow. Tá? Muitas vezes se fala também assim, eu vou embora amanhã. I'm leaving tomorrow. I'm leaving tomorrow. I'm traveling tomorrow. Tá? Esse presente, você colocando tomorrow, já é o futuro. Se você não coloca, se você só fala, I'm leaving. Eu estou saindo. I'm traveling. Eu estou viajando. I'm leaving tomorrow. Agora já é o futuro. I'm traveling tomorrow. Já é o futuro. Pode falar, I'm going to travel, I'm going to leave, tá? Também vai ser entendido, tá? Gente, como eu sempre falo, inglês é falado por tantas outras nacionalidades que sempre a pessoa faz um esforço para entender, mesmo que fala um pouquinho errado. Mas eu sei que vocês querem aprender, certo? Eu explico, tá? Só para vocês não se preocuparem, ai, não vou me lembrar. Brasileiro se comunica bem. I will be traveling tomorrow. Bom, aí é um futuro clássico, como se aprende na escola, o futuro correto, corretíssimo. Tá? Mas você vai falar esse will quando você dá certeza. Tá? Você quer dar certeza. Pode chover, pode não sei o quê. Eu vou viajar amanhã. Com o will, você dá uma certeza, é uma ênfase, ok? Mas é correto e é bonito, tá? Rosa Maria, dear teacher, could you tell us about the verb to wonder? Give us example in sentence. Yes, Cristina e Talite. Ok. I wonder. I wonder não tem assim uma tradução. A gente tem de entender o verbo. O que é wonder? Wonder é maravilha. E wonder também é milagre. Então, nós temos a palavra wonderful, cheio de maravilha, ou cheio de milagre, né? Gente, quando uma coisa é maravilhosa ou um milagre, qual é a reação da pessoa? Uau! Nossa, como que é? Como é possível? Como será que foi feito? Gente, isso é wonder. A gente ter esse tipo de indagação e de se admirar. E quando alguém fala essa frase, I wonder, a pessoa geralmente não está pedindo uma resposta. Ou, é diferente, I would like to know. Eu gostaria de saber. Agora sim, I wonder how old you are. Isso quer dizer, eu gostaria de saber que idade que você tem, mas eu estou cogitando, estou pensando a respeito. Tá? Tá? A gente fala assim, I wonder why. Dá mais uma ideia, eu gostaria de saber por quê, mas de fato não está pedindo uma resposta. Né? I wonder where the party is going to be. Eu me questiono, me admiro, onde será que vai ser a festa?
não podem fazer lá fora, que vai estar chovendo, blá, blá, né? I wonder, I wonder, right? I wonder. Not easy, mas cada vez que você vê uma frase com wonder, você tenta de entender a frase inteirinha que você vai pegar. Sabe, tem palavras que não têm tradução. Então, muitas vezes, nos outros idiomas, se usa ou uma palavra alemã, ou palavra latina, ou palavra inglesa, porque não tem bem a tradução. Uma palavra que existe em português, e que eu já procurei em muitos idiomas e nunca encontrei o correspondente, é ter manha. Ter manha, que vem da palavra mãe, mãe. E isso é verdade. Uma criança tem uma certa atitude, mas perto da mãe, ela tem outra. Eu vi um menino que caiu e machucou o joelho. Aí ele olhou, ele não viu ninguém, ele passou a mão assim, tirou a terra, estava saindo um pouquinho de sangue, assim, ele continuou brincando, né? Aí passou a mãe, veio a mãe, eu caí, sangue, sangue, sangue. Quer dizer, porque tinha a mãe. Enquanto tinha outras pessoas lá, a babá, amigos e tudo, nada. Mas perto da mãe tem uma atitude diferente, tá? E essa palavra, manha, e a gente usa em, ele tem a manha, né? Tem um jeito de conseguir as coisas, né? E não existe em outro idioma. Eu adorei o Diego sobre viagem. Quando vai ter a próxima? Yes. Ok. I was wondering about it. Very good, motorhome. Very good, yeah. Ok, more about traveling. More about traveling. Yes. I'm going to think about it. I'm going to think about it. Traveling by plane, internationally, or... Okay, I'm going to think about it. And also, you have asked me, vocês me pediram, for Juliana to take part in our life. And Juliana said, my pleasure. My pleasure, meu prazer, and she will be here. She will be with us. She will be with us. Ela vai estar conosco. If there are no waves, se não tiver onda. If there are waves, se tiver onda, she goes surfing. If there are no waves, she will be with us. Se não tiver ondas, ela vai estar conosco. Ilma, professora, kind significa tipo? Me tira só uma dúvida, por favor. Para me explicar, eu tenho... kind é tipo, that's right, that's right. E mais ou menos a gente fala kind of, um tipo de. Tá? Isso pode ser agora, em numeração, vocês até podem usar more or less, mas é muito, muito pouco usado. So, é pouco usado. Mais usado, kind of. Mas podem usar so, more or less, podem usar, que vai se deduzir, tá? Ok. So, what is it supposed to mean? What is that supposed to mean? Que é essa frase? What is it supposed to mean? Well, what is that supposed to mean? O que isso é para significar? Né? So, você pode falar simplesmente, what does it mean? What does it mean? O que significa? What does it mean? Né? Agora, o que era para significar isso? You hear it. You hear it. Quando você escutar, para entender. You don't have to speak this way. Não tem de falar desse jeito, né? Okay, another thing. Me too. Eu também, tá? Como se fala eu também não? Me neither. Me neither. British, me neither. Tá? Britânico fala neither, tá? Mas vai ouvir me neither e pode falar me neither. Neither quer dizer também não. Tá? E também nas frases,
I am going to. I am going to. Eu também estou indo. I am not going either. Você já tem o not. Agora, no fim, você vai falar either. Porque não pode ter duas negativas numa frase. Tá? I'm not going either. Né? Mas se você simplesmente fala assim, nem eu vou. Eu também não vou. Neither am I. Neither am I. Eu também não. Tá? Me neither. Me neither. Eu também não. Em frase afirmativa, você fala tu no fim da frase. Em frase negativa, você fala either. Either no fim da frase. Ok? Por exemplo, que mais esse neither? Neither também quer dizer nem. Assim, neither here nor there. Nem aqui, nem lá. Neither here nor there. Neither here nor there. Neither one of us. Neither one of us. Essa foi, de fato, a frase que me perguntaram. Não me lembro mais quem estiver ouvindo. Né? Se entender, não entender, se quiser, me pede. Né? Neither one of us. Nem um de nós. Neither one of us. Neither one of us. Neither one of us. Nenhum de nós. Neither one of them. Neither one of them. Neither one of them. Vocês veem que vocês já entendem a palavra neither one of them. Agora, tudo junto, a gente tem que saber. Essa frase significa isto, tá? Assim que vocês vão compreender e falar. Sempre frases, tá? Neither one of us. Nenhum de nós. Neither one of them. Neither one of them. Nenhum deles. Another expression. I'm working on it. I'm working on it. Eu estou me esforçando. Eu estou trabalhando sobre isto. Tá? I'm working on it. I'm working on it. Eu estou me dedicando. Eu estou trabalhando sobre isto. Eu estou me esforçando. Tá? I'm working on it. I'm working on it. How is it going? Como que está indo? Ou recém-casados, ou abrir uma firma, ou, you know, they are working on it. They are working on it. Eles estão se esforçando. They are working on it. What else? Let me see. What else? Okay. Again, it's up to you. Já falei 3-4 vezes, mas tem de repetir porque é muito estranho. O que quer dizer? It's up to you. It's up to you. Okay, Sebastiana, if Juliana can be with us, it's my pleasure too, if God will. Thank you, Sebastiana. Espian, good morning to you too. Katia. Enquanto eu estou de ouvido, tudo parece fácil. Você faz o inglês parecer fácil. Katia, you are on the right way. You are on the right way. Porque você está ouvindo e entendendo. Isso quer dizer o quê? Que você abriu um canal para o inglês. Porque isso custa a gente abrir um canalzinho para ouvir inglês. A gente escuta, escuta, escuta e não está ouvindo, tá? Mas se você, então, você está ouvindo. Então, você vai falar. Pode ficar tranquilo. Quem consegue ouvir inglês vai falar. É o único jeito, né? A Juliana me falou que ela tem um aluninho, um menino, não sei de que idade, acho que 12 anos, aula particular, né? E eles não podiam viajar. Então, ele ficou em casa e férias inteirinha, ok, joguinho, joguinho, joguinho. Quando ela voltou, ela falou para ele, você não precisa mais fazer aula de inglês, você está sabendo. Um mês, acho que ele escutava 20 horas por dia, não sei quanto, porque ele fez um progresso que ela não quis acreditar como ele estava falando bem. Listening, listening, listening. Só de ouvir, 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 ok? So, you are on the right way. You are on the right way, Katia.
Maria Dulce. Grande notícia, Juliana conosco. Rock. Thank you. She will be very happy to hear this. She will be very happy. Depende de você. It's up to you. Exactly. It's up to you. It isn't up to me. It isn't up to me. Não depende de mim. It's up to you. It's up to you. So, are we having the barbecue? Are we having the barbecue? Nós vamos ter o churrasco? It's up to the weather. It's up to the weather. Depende do tempo. Depende do clima. It's up to the weather. What is it up to? What is it up to? De que depende? What is it up to? Okay, so I have already repeated this, but the way is, o jeito é repetition, repetition, repetition. So, don't let me down. A song by the Beatles. Don't let me down. A song by the Beatles. Não me decepcione. Uma música dos Beatles. Don't let me down. Don't let me down. Não me deixe para baixo. Essas palavrinhas juntas dão uma certa ideia. Aprender inglês só em frases. Don't let me down. I won't let you down. Agora é futuro. Eu estou dando certeza que estou usando o will not. Will not, no futuro, fica won't. Como don't, só que começa com W, por causa do will. Will not, no futuro, fica won't. I won't let you down. I won't let you down. Eu não vou decepcionar você. I won't let you down. Don't let me down. Don't let me down. Não me decepcione. I won't let you down. E vocês veem como cai bem a entonação no negativo, né? I won't let you down. I won't let you down. I know for sure. I know for sure. Eu sei com toda certeza. Okay? You can say, I'm sure. I'm sure. You can say, I'm sure. Pode falar, I'm sure. I'm sure. You can say, I'm sure. I'm sure. Pode falar, eu tenho certeza, I'm sure. Se pergunta alguém, você tem certeza? Are you sure? Are you sure? Veja, tem tantas expressões em inglês que em português se fala ter, em inglês não vai se falar ter. Por exemplo, eu tenho tantos anos de idade. I am 85 years old. I am. Eu tenho certeza. I am sure. I am sure. Você tem certeza? Como vai ser agora? Você tem certeza? Você está seguro? Are you sure? Are you sure? I'm sure. I'm sure. Tem muita gente, em vez de falar yes, fala sure, sure, sure. Certo, com certeza. Sure, sure. Agora, I know for sure. Você está dando uma ênfase. Eu sei com toda certeza. I know for sure. Então, alguém fala uma coisa. Are you sure? Yes, I am. Do you know for sure? Você sabe com toda certeza. Do you know for sure? Ok. Você sempre pode falar, I'm sure. Are you sure? Entrar nos verbos, tá? Correr é run, tá? Então, the horse is running, the dog is running, o cachorro está correndo, o cavalo está correndo, the children are running, né? Run for the bus, corre para o ônibus, também pode ser run to the bus, run for the bus, run for the bus, você está correndo pelo ônibus. You run to the bus, está correndo em direção ao ônibus. Né? Run. Então, run é
gente também faz assim, he runs a company. He runs a company. Ele toca uma companhia, né? She runs a school. Também ela dirige, ela cuida de uma escola, né? Aí nós também temos run out of, correr fora de. O que, que é essa expressão? Run out of, tudo isso junto. Acabar-se, ficar sem. Remember in the restaurant, they say, we are out of shrimp. We are out of shrimp. Nós estamos sem camarão. Né? Agora, we are running out of shrimp. Está se acabando o camarão. Né? Então, we are running out of gas. Está se acabando a gasolina. We are out of gas. Nós estamos sem gasolina. Very strange, isn't it? Very strange expression. Expressão muito estranha. Estou correndo fora da gasolina. I'm running out of gas. Acabando minha gasolina. Yeah. I'm out of gas. Eu estou fora da gasolina. Acabou a gasolina, ok? Mas uma coisa que acabou, que dura tempo, como nós vamos falar assim, is over. Então, game over. Jogo acabado. Game is over, class is over, a aula demora tempo, né? The war is over, a guerra acabou, a guerra leva tempo, né? The meeting is over, the holidays are over. Tudo que é tempo que acaba, você pode falar is over, is over, is over. E quando uma coisa acabou de material, I am out of. We are out of, acabou. E como você vai falar assim, está acabando. Se eu falo assim, ai, nosso tempo está se acabando. Eu vou falar assim, nós estamos correndo fora do tempo. We are running out of time. We are running out of time. We are running out of time. Né? They ran out of money. Acabou-se o dinheiro deles. They ran out of money. Né? They ran out of money, okay? I'm going to repeat it many classes again and again and again. I'm going to repeat it. Eu vou repetir many, many classes, many, many times, again and again and again, okay? Então, nós temos esse running, que é correr. Você vê tudo que tem pernas e corre, você vai falar run, né? Mas também vai se usar com run out, run out of, run out of, run out of, que é acabar-se. Tá? Mas se o carro está correndo, tudo que tem rodas está correndo no ar. Assim, a gente fala speeding, speeding. Por isso, quando se ganha uma multa por excesso de velocidade, chama-se he got a speeding ticket. He got a speeding ticket. Né? Também vocês vão ver speed limit na estrada, placa. Speed limit, 40 miles, 40 milhas, 60 milhas, né? Speed limit, speed limit. Então, speed é uma certa velocidade. Né? A velocidade geralmente de veículos. Né? Geralmente de veículos. Tá? Let me see. There is more. Okay, I'm coming back to this. I'm coming back to this. I'm coming back to this. Eu vou voltar a isso. Just let me see. All right. E devagar é slow. Slow. E quando se tem uma qualidade para um verbo, essa qualidade vai terminar com li. Tá? Então, por exemplo, speak slowly. Fale devagar. Drive é um verbo. Slowly. Come é verbo, venha. Quickly. Drive carefully. Cuidadosamente. Né? Então, e
é, quando vocês não entendem muito bem, como uma pessoa fala assim, como vocês vão falar? Sorry, I speak little English. I speak, desculpe, mas eu falo pouco inglês. I speak, longa, sílaba longa. I speak little English. Você vê como tem I longo e curto. Little, little. É muito curto. Quem aprende lendo, quando seguem duas consoantes, a vogal é muito curta. Então, em little, estão seguindo três consoantes. Então, esse I é muito curto, né? Little, little, little. Agora, duas vogais é sempre sinal de sílaba longa, né? Speak, né? Por exemplo, sentir é com dois E. Feel, né? Ok, speak, I speak little English. Please, speak slowly. O que quer dizer? Please, speak slowly. Please, speak slowly. Temos dois I longos aqui. Por favor, fale devagar. Can you say it again? Pode dizer outra vez? Can you say it again? Pode dizer outra vez, tá? Não fala assim para isso. Repeat, repeat. Isso se aprende nos cursos. Gente, muito, muito ruim, muito estúpido, muito mandão, viu? Tá? Então, como você vai fazer? I speak little English. Eu falo pouco inglês, né? Please speak slowly. Please speak slowly. Ou também você pode fazer, please, can you speak slowly? Can you speak slowly? Você pode falar, fale devagar ou pode falar. Né? Please, say it again. Diga outra vez. Please, say it again. Por favor, diga outra vez. Né? Ou, can you say it again? Can you say it again? Okay. I think. Se você quer falar, speak slowly é falar devagar. Se vocês querem falar, fale mais devagar é more slowly. More quickly. More carefully. Okay. Last class. We had some expression with some. Para vocês se acostumarem, se uma palavra começa com some, como a pronúncia como em samba, é algum. Né? Então, nós temos somebody, alguém. Someday, algum dia. Sometimes, com S no fim, não é tempo, já é vezes. Sometimes, algumas vezes. Né? Something, alguma coisa. E esse some vocês vão usar. Would you like some coffee? Você quer café? A gente fala com some. Speaking of coffee, I'm going to have a sip. I'm going to have a sip. Eu vou dar uma bolinha. Of weak coffee. Weak coffee. What does it mean weak? Fraco. Weak, igual de semana. Só que escreve com dois E. Não, com E-A. Semana que eu não usei. Né? Weak coffee. Weak coffee. A cup of coffee. A cup of coffee. A cup of coffee. Weak coffee. Weak coffee. A cup of coffee. Weak coffee. Like tea. Like tea. Meu café é quase chá. Chafé. Weak coffee, like tea. So, a cup of coffee. A cup of coffee. Uma xícara de café. Como World Cup. World Cup. Que é a taça do mundo. World Cup. Né? Cup of tea. Né? It's not my cup of tea. It's not my cup of tea. Não é a minha praia. It's not my cup of tea.
cup of tea. Então, some vai sempre ter com alguma coisa, né? Algum. Sometimes, algumas vezes. Someday, algum dia. Some days, alguns dias. Tá? Somewhere, algum onde. Que quer dizer algum lugar. Somewhere. Tem aquela música famosa. Somewhere over the rainbow. Eu não sei cantar, mas vocês vão reconhecer. Em algum lugar sobre o arco-íris. Somewhere. Somewhere. Somehow. Algum como. Que quer dizer de alguma maneira. Então sempre escutam some. Algum, algum, algum. Se vocês escutam com any. Any já quer dizer qualquer. Se eu falo anywhere, qualquer lugar, qualquer onde. Anyway, de qualquer jeito. Também, anyhow, anyhow, de qualquer jeito. Anybody, qualquer um. Anybody can do it. Anybody can do it. Qualquer um pode fazer. Agora, somebody can do it. Alguém consegue fazer. Alguém consegue fazer. Somebody can do it. Anybody can do it. Qualquer um pode fazer. Any day. Qualquer dia. Any time. Qualquer hora. Time é tempo e hora. E o que é times? Com S? Vezes. Então, quando vocês sabem uma vez bem uma palavrinha que ela significa, vocês vão deduzir dentro da frase, porque inglês é uma língua técnica. Então, quando eles falam as palavras juntas, no fundo, no fundo, faz um sentido. Se eu sei, don't let me down, não me decepcione, não me deixe para baixo. Você vê, praticamente, a explicação... A composição já explica o significado, né? Por exemplo, WhatsApp, WhatsApp, o que veio para cima, o que veio à tona, o que surgiu, né? Ou, por exemplo, it's up to you, depende de você. Quer dizer, veio para cima para você, veio para cima de você. Né? Então, com o tempo, vocês vão entender essa técnica do idioma inglês, e mesmo que vocês nunca ouviram a expressão, nunca ninguém explicou essa expressão, vocês vão conseguir deduzir, ok? Hernani, para relaxar. Why did the school kids eat their homework? Because the teacher told them it was a piece of cake. Good, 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 good. Yeah. Piece of cake. É um pedaço de bolo, em inglês fala, é uma sopa, é uma canja, é fácil. Muito, good, good, good. Como foi a senhora aprendeu todos os verbos irregulares? Porque temos que saber, por favor. Ilma, exatamente, listening, listening, listening. Tá? Eu dei uma musiquinha meio antiga para meus alunos que começa assim. I got your letter yesterday. Eu recebi sua carta ontem. Vou passar de get got, né? From some small town I never knew. De uma pequena cidade, I never knew. Eu nunca conheci, né? It told me. Me contou a carta, me contou. You were on your way. Você estava no seu caminho. Né? But not where you were going to, mas não para onde você ia. You told me, or it told me, you were following the sun. Você estava seguindo o sol. Né? Então, a primeira estrofe já deu, assim, muitas frases no passado. Outra dos Beatles. In the town where I was born. Na cidade que eu nasci, passado. Lived a man, morava homem, who sailed the sea, que velejava o mar. And he told us, e ele nos contou,
depois continua mais ou menos no presente. Mas quando você escuta música, por isso fala assim, assistem aqueles, você tem, acho que tem 5 canais em inglês com música. Gente, ignorem as explicações, tá? Ignorem. Se vocês querem ouvir uma vez, talvez ajuda, faz cair a ficha. Mas não queiram aprender a falar pelas regras, pelas explicações. É só para cair a ficha, tá? Mas quando eles falam a frase e a tradução, a frase e a tradução, você escuta no inglês com música. E depois você vai no YouTube e escuta muitas vezes a música com um cantor, com outro cantor, a versão mais nova, mais antiga. Mas escuta muitas vezes e você vai saber e já vai saber dentro de uma frase corretamente aplicado o verbo. Não decorem listas, ok? Regina Vieira. Thanks a lot. Dalveni. Ok. So, agora o passado, como nós estamos falando, o passado, já isso é intermediário para adiante, adiantados. Tá? Can, poder, tá? É um verbo muito irregular, eles até chamam de verbo defeituoso, por quê? Você nunca vai ver com to. Você nunca vai terminado com ing. Não ganha o s no he, she, it. E você nunca viu o futuro, não com will, não com going to. Tá? E o passado de can é could. Mas esse could se usa muito como poderia. Tá? Então, can you tell me? Can you tell me? Pode me dizer? Ou could you tell me? Você poderia me dizer? Né? Can you help me? Você pode me ajudar? Você quer ser mais gentil? Could you help me? Né? It could be. It could be. Poderia ser. Você vê? Então, esse passado se usa muito para podia e poderia. E como que eu vou falar o passado? E como eu vou falar o futuro se eu não posso falar com can? Can é eu posso, eu sou capaz de. Tá? Se eu falo assim, I can drive. Quer dizer, eu sou capaz de dirigir, eu posso dirigir. Que é diferente de I may drive. Eu tenho licença para dirigir. Tá? I can drive. I can do it. I can do it. Eu posso fazer isso. É a mesma coisa como eu sou capaz. Everything is flying here. Everything is flying. Está tudo voando meus papéis. Because there is a breeze. There is a breeze. Good. There is a pleasant breeze. Tem uma brisa agradável. There is a pleasant breeze. Everything is flying. Está tudo voando aqui. Todos os meus papéis. My papers are flying. Okay, I got lost. Where was I? Let me have a sip of coffee. Então, o sinônimo de can é I am able to. Eu sou capaz de. E no passado, você vai falar, I was able to. You were able to. He was able to. Isso é o passado de can. Tá? E o futuro? I will be able to. I will be able to. Usa-se muito com will I. Eu vou ser capaz. Agora você vai falar negativo. Eu não vou poder ir à sua festa. Eu não vou poder ir. Tá? No presente, faz assim, I cannot go. E muitas vezes você fala isso mesmo indicando o futuro. Mas se você quer falar o futuro, como você tem de fazer assim, I will not be able to go. I won't be able to go. Né? They won't be able to do it. Eles não vão poder fazer isso. They won't be able to do it. Mas vamos ficar primeiro no presente. Qual é o sinônimo de I can go? Você pode falar I'm able to go.
I cannot go. I'm not able to go. O passado. I was able to go. Negativo. I wasn't able to go. I wasn't able to get in touch with you. Não me foi possível entrar em contato com você. I wasn't able to get in touch with you. Get in touch. Entrar em contato. I wasn't able to get in touch. I wasn't able to. I wasn't able to. Se quer perguntar alguém, able to get in touch? Você conseguiu? Você pôde? Were you able? Sua conexão está instável, aguarde enquanto tentamos reconectar. Ok. It was a piece of cake. Ok, are gone. They are gone together. Se foram juntos. Motorhome. Yes, yes. Good. Good, motorhome. Can you hear me? Can you hear me? Acabou de ter um aviso de que ia falhar a minha transmissão. Ok, olha. Esse sinônimo que nós usamos para can no passado e no futuro. I'm coming back. I'm coming back. Eu vou voltar algumas vezes, tá? Agora, gone. They are gone together. Isso provavelmente deve ser they are going together. They are going together. Eles estão indo juntos, estão saindo juntos, estão namorando juntos, tá? Porque o gone, quer dizer, eles se foram juntos, tá? Por exemplo, I am going, you are going, he is going. Estamos indo. Agora, por exemplo, it is gone. Se foi. Se foi, né? Por exemplo, they are gone. Eles se foram. Eles se foram. Gone, gone. Né? Tem um antigo filme, O Vento Levou, que é Gone with the Wind. Gone with the Wind. Ido com o vento. Né? Mas, provavelmente, they are going together. They are going together. Provavelmente é going. Check it out. Check it out. Agora, se for de fato, que pode ser, que é a frase correta, they are gone together, eles se foram juntos. Ok? Meu Deus, que aula ótima. Já vai terminar. Quando minha mente está bem concentrada, o tempo acaba. It's working. I can, thank you. I can hear you perfectly. Nice, Sebastian. Nice, perfectly. I see and I hear you. Thank you, Diego. O que a senhora está achando dessa onda de virose? Well, it is political and economical interest. It is only political and economical interest. Tá? É só interesse econômico e político. Né? Tome as precauções. Inclusive, ontem eu assisti o filme francês, o canal Euro Channel, o canal da Europa. E eles falaram que é fase de gripe ainda na Europa, né? É a primavera, fim do inverno, ainda tem gripe. Mas teve menos casos de gripe em geral, de tanto que se pediu tomar as prevenções, né? Teve menos gripe. Essa gripe que é muito ruim, eu acredito que ela existe, que ela exista, mas eu acredito que a onda já deve estar no fim, já deve estar no fim, e foi usado para, eu creio, queria desmoralizar a China, porque a China está se tornando uma potência número um, a potência número um mundial, né? Sempre, China sempre era uma potência, porque eles têm 1,5 bilhão de habitantes, então, certamente, eles têm 500 milhões de soldados. Né? Mas agora, eles têm técnicas e meios e estão se infiltrando em todas as partes
do mundo. China era um país fechado muito tempo, chamavam do tigre adormecido, né? O tigre acordou e está se espalhando e está se tornando uma potência, ou, aliás, já é uma potência mundial. Então, se assustaram e queriam desmoralizar a China, mas fizeram muito, muito estrago, porque pararam a Itália, o turismo, a Alemanha, escolas, muito parou. O que, que aconteceu na França, em todo lugar? A bolsa caiu, os valores na bolsa caíram. E o que, que fez isso? Que a China pôde comprar negócios, fábricas, indústrias, portos, aeroportos, fazendas, né? Então, o feitiço virou contra o feiticeiro. My opinion, my personal opinion. Não sei se esses são os fatos, não é isso? E queriam usar uma coisa para desmoralizar, sim, tudo que vem da China está com aquele vírus, né? Os chineses também são portadores, não vai para a China também, porque tem o vírus, né? Mas virou, o feitiço virou contra os feiticeiros, infelizmente, tá? Mas, gente, tomam as precauções, porque teve um bom resultado na Europa, no sentido de que muito menos gente ficaram gripados nessa época do que de costume. Ou talvez era medo deles irem no hospital e no médico. A gente nunca sabe, que as informações sempre são distorcidas e a gente tem de descobrir a verdade. Sabe, eu, só porque para mim foi muito difícil fazer vestibular, eu não tinha escola brasileira, né? Eu tinha acabado de chegar já com quase adulta e sabia pouco português e não sabia muito bem as matérias brasileiras, geografia do Brasil, português, história do Brasil, né? A matemática era diferente. Então, foi muito difícil eu entrar no vestibular. Eu rodei muitos vestibulares, né? Aí, um dia, me falaram assim, olha, filosofia pura, tem 40 vagas, e parece que tem, para o vestibular, tem inscrito, acho que meia dúzia de pessoas, ou 20 pessoas. Você vai passar de qualquer jeito. Eu entrei em filosofia pura e fiz um semestre de filosofia pura. Gostei, mas eu não tinha a capacidade intelectual para me formar em filosofia pura, e depois eu consegui transferir da filosofia pura para, chamava-se filosofia anglo-germânica, que naquele tempo era letras, era professora de inglês e de alemão, né? Mas por que que eu conto isso para você? Eu fui obrigada, primeiro livro a ler era de Descartes, um filósofo francês, Descartes, e o livro chama-se A Dúvida Metódica. Nós tínhamos de ler esse livro e discutir, foi a primeira aula, e esse livro disse assim, tudo que você escuta, que te ensinam, que te falam, duvida, duvida. Ah, você está duvidando? É feio. Nós fomos treinados não duvidar porque é feio, mas é o único caminho de você chegar à verdade. Você duvida, você chega a uma conclusão, você continua duvidando. Você chega a uma conclusão, você continua duvidando, no fim você vai chegar à verdade. Quando você não tiver mais dúvida, aí você chegará à verdade. E a verdade é muito rara, muito rara. Quando Albert Einstein foi perguntado, o que, que existe mais nesse mundo? Ele falou para o repórter, vai estudar, vai na enciclopédia, vai descobrindo, mas eu vou te falar o que existe menos nesse mundo. Aí ele fala assim, ah, é ouro, é brilhante. É... Não, ele fala assim, é a verdade. O que menos existe é a verdade. E Albert Einstein perguntou, por que os políticos, as igrejas, todos aqueles que a gente espera a verdade, tudo bem que a propaganda minta, tá? Mas por que que os políticos e as igrejas, as religiões, também mintam tanto,
tanto, tanto. Então, Albert Einstein falou assim, que ele só conhecia uma verdade, a matemática. A matemática. Do resto, ele ainda não encontrou verdade, verdade, verdade. Então, gente, se escutam notícias e tudo, duvidem, procuram. Tem gente que coloca outras coisas na internet, no Google. Hoje nós temos isso. Tem uma notícia, antes que se apavora, ou verifica, escuta outras pessoas, outras pessoas, outras pessoas, duvide e encontra. Então, a minha opinião é de que essa gripe é uma gripe muito ruim, muito ruim. Morrem gente como morreram já com outras gripes, que morrem gente como morrem de outras coisas, até de infecção de dente, uma pessoa pode morrer, de uma picada de aranha pode morrer, né? Então, morrem gente de gripe também, né? Como morre de qualquer coisa, né? Mas é bom tomar essas... A medicina preventiva nunca foi levada muito a sério, sabe? E com isso, acho que foi bom porque está se levando a medicina preventiva mais a sério e se viu um bom resultado. Bom, isso não tem nada a ver com inglês, but just to answer the question, my opinion. China é comunista e sempre será. Sim. No momento, o melhor remédio é a prevenção. Yes, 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 yes. Não existe negativo sem positivo. Não existe. Isso, gente, quando acontece uma coisa ruim, também tem de vir uma coisa boa. A gente só, em vez de potencializar o ruim, oh, aconteceu. Não. Agora tem de chegar uma coisa boa. Eu paguei um preço, comprei, tem de chegar a coisa boa. Deixa vir, deixa vir, deixa vir, tá? Então, não existe negativo sem positivo. Isso também deve ter o seu positivo. China é comunista, sempre será. Sim, o tipo de comunismo está mudando, porque certamente a China já ficou bastante capitalista, né? Tá? Mas o regime político pode ser considerado comunista. Né? Simone tem um entendimento da guerra híbrida. Okay, I love your stories. Thanks for sharing, Diego. Thank you, Motorhome. Comunista mentirosa, essa gripe foi inventada pela China. Os Estados Unidos é sempre será a maior potência mundial. Deus te ouça, Deus te ouça. Mas, inclusive, Nostradamus predisse, o mundo será amarelo. O mundo será amarelo. Vamos ver se ele tem razão, né? Tá? Em todo caso, vamos ficar de mente aberta para tudo, né? Célia, a verdade é que para existirem os primeiros intelectuais foi preciso muito escravos para manter o ócio produtivo das elites. Wow! New wisdom. This is real wisdom. Oh, yeah. God is good. That's good. Tem quem descobre a verdade e mantém a massa na ignorância. Unfortunately, new wisdom, so true, so true. Aula maravilhosa com muita sabedoria. Luiz Batista, thank you, Regina. I love you, teacher. Regina Vieira, I'm not very intelligent, I'm not very bright. Eu nunca fui muito inteligente, nem muito brilhante, mas eu sempre me interessei. Depois tem outra coisa, sou macaca velha, sou elefante velha, né? Então, as elefoas velhas são as líderes, né? Porque experiência de vida, né? Macaca velha, experiência de vida, that's what I have. Life experience, a little, alguma experiência de vida, né? Tá? E sempre me interessei em saber as coisas, nunca insisti em querer saber a dona da verdade, saber tudo, mas observando, duvidando, indagando. You live and you learn. You live and you learn. Se vive e se aprende. Eu acho que é para isso que estamos nesse planeta, nesse plano aqui. É para aprender. Inclusive inglês, né? E se diz, aquilo que a gente aprende aqui, a gente leva.
não sei se leva ao inglês, né? Mas diz o que você, nós estamos aqui para aprender, e o que a gente aprende, a gente leva, ok? So, I have to go, I must go, I gotta go, tudo isso quer dizer eu preciso ir, we have to wrap it up, nós temos de concluir, time is up, tempo se esgotou, class is over, thank you so much for watching, obrigado por assistir, por participar, thank you for the likes, obrigado pelos likes, and I see you next Saturday. I see you next Saturday. Okay, bye-bye. Por que não desliga agora? Encerrar a transmissão não funciona.